Mano, acabei de ganhar os ingressos aqui pra ir no shopping. Quer dizer, ingresso pra ir no shopping não, né? Porque o shopping é de graça, pode entrar a hora que você quiser. Ganhei os ingressos aqui pra ir numa sessão lá, um filme que tá estreando agora, não sei qual é o nome do filme. Esqueci o nome do filme. Foda-se o nome do filme. Eu sei que eu tô indo pro cinema agora de graça, com tudo pago. Caralho, viado, que foda! Pipoca, salgadinho, o que eu quiser, tudo pago, é tudo meu. A sessão é minha! Ei, Caralho, boy, acabou de mexer com ó, essa porra. agora mudou a câmera do canal dele, agora é os tripas. A tua faz isso, a tua faz isso. A minha não faz no da Azul. Olha só, que cabelo de menstruação. Ó o zoom, zoom, na budinha, na rola, budinha. Na rola, na rola. Aí, do cara. Aí é foda, porra, na rola do cara é foda. A galera deve estar olhando, ó os doentes, ó os doentes. Filmando, filmando as coisas. Meu irmão doido, ficou só eu aqui do lado de fora, a galera tudinho já entrou, eu fiquei aqui esperando Laura, né, foda. Tô aqui esperando, vou perder o filme. 9h45, viado, já perdi 15 minutos de filme. Mano, vocês não vão acreditar, Laura foi pro shopping errado, né, foda. Agora eu tô indo sozinho, perdi filme à toa. Sei nem cadê a galera nessa porra, vai tomando. Gente, olha quem chegou. Tchau, viado. Ela foi pro Rio Mar, meu irmão. Ela foi pro Rio Mar. Eu disse a ela que era Shopping Recife. Ela foi pro Rio Mar. Não disse. Perdi agora. 40 minutos de filme já. A gente vai chegar já nos créditos. Nessa sala aí não. Vici, é aqui. Nem nessa sala, ela sabe qual é. Acabei de chegar em casa. É quase 1h da manhã nesta merda. Eu fui deixar a Laura em casa. Que Laura, ela foi pro shopping errado, mano. Aí o Uber teve que deixar ela lá em casa e tal. E de lá eu tive que vir pra cá. Cheguei tarde pra caralho. Vai comigo, amor! Eu já acordo assim, animado mesmo. Beijo, beijo. Tira essa mão daqui. Me dê um beijo. Ave Maria, que boca podre da desgraça. Escova esses dentes, né? Tu não escova o dente, não, é? Tua boca tá fedendo. Tua... A galera vai achar que eu não escovo. Tua boca tá. Tua boca está fedendo. Sua boca está fedendo. Vamos, vamos escovar esse dentinho. Oh, amor, tua boca tá. Escova. Escova o dente. Escova o dente, escova o dente, escovou o dente. Não apaga a boca, não. Escova o dente, escova o dente, escova o dente, escova o dente. Que a boca tá podre, escova o dente. Eita, caralho, pegou no olho, viado. Matei minha namorada, socorro. Já eu falo com vocês. Ó, que gosto de pasta de dente. Eu vou pra casa, mano. Se invocou, foi. Pera aí, cara. Deixa eu ver agora se tá bom. Deixa eu ver agora se tá bom. Pega papel o quê? Pega papel. Papel? Aqui, papel. Aqui é o papel, papel. Oxê, olha o que tem aqui, amo você. Ó, o papel ama a gente, amor. Thiago, se você fizer alguma nojeira, eu vou ficar muito puto com você. Eu vou embora dessa casa agora. Nossa, cuidado. Gosta, é? Oxê. Galera, a gente tá indo agora. Ele tá pretão, tá ruim. O meu tá ruim, vamos lá. E aí, boy, a gente tá indo agora pra fazer uma ação social, tá ligado? Que a gente é muito do bem, tá ligado? Então a gente reuniu, tá ligado? A galera do colégio, tá ligado? Qual é o nome do colégio mesmo que a gente vai? E aí, boy, já vi esse meu bigode? Já vi teu bigode? Eu quero saber o nome do colégio, porra. É tu. Hã? São Jorge, porque só pega dragão. Tamo indo do colégio, são... Tamo indo no Colégio São Jorge agora que a gente vai fazer uma ação social pra arrecadar coisas pra quem precisa. É muito importante ajudar as outras pessoas, não é só porque, ah, é final de ano, tá ajudando porque é final de ano. Não, é porque é bom ajudar as pessoas mesmo. E, enfim... Black is on the table e Black is on the dedo. Black is on the table e Black is on the rui. Ó, a bucetinha, chupa a bucetinha. Como é que chupa uma buceta? Você tá vendo? Imagina se o periquito fosse assim, boy. Não ia ter atração, não, boy. É, porra, tu levanta a mulher até o céu, é. Aí, ó. Olha, achei que foi certinho, boy. Certinho, ó. Aqui, ó. Caralho de manequim. Já tem umas meninas ali, ó. Tudo ali, já ó. Já tem uma galera massa ali, ó. Todo mundo ali, bonitinho, pra fazer a doação. E bababá, e tchucu, daga, daga. Esse bumbum faz tumba, balatum, balatum, joga ele pro ar. Esse bumbum faz tumba, esse bumbum faz tumba, tá. Esse bumbum faz tumba, balatum, balatum, joga ele pro ar. Esse bumbum faz tumba, esse bumbum faz tumba, tá. Esse bumbum faz tumba, balatum, balatum, joga ele pro ar. Esse bumbum faz tumba, esse bumbum faz. Gente, eu tô chegando aqui. Tudo bom? Seja bem-vindo. Eu que agradeço. Ó, galera, que coisa linda, maravilhosa. Alô, parceiro. Tudo bem? Tudo bem, gente? Ui, tudo bom? Tudo bom? Galera fora aqui, hein? Galera, olha que massa a quantidade de coisas que a gente conseguiu aqui pra doar, velho. Muito massa a mesma ação. É sempre bom ajudar as pessoas, a gente nunca sabe o dia de amanhã, ou não é, gente? É! Ai, toma, sua gostosa, vai, toma!
Vai, toma, sua gostosa. Vai, toma. Vai, toma, sua gostosa. Atenção, filhote. Atenção, Casabec. Vai, toma. Vai, toma, sua gostosa. Vai, toma. Vai, toma, sua gostosa. Então, me assusta. Talvez a gente te ama mais, pode ter certeza. Essa pose, essa pose. Ela é pose, ela nem é escrita no canal, né? Pose é porque quem é a pose? É eu. Já tô de olho aqui. Fã de carteirinha aqui, ó. Fã de carteirinha mesmo, né? Ninguém sabe nem que era tu. Tchau, galera! Galera, eu tô aqui procurando lugar pra botar creta. A galera veio me seguir. Esse povo. Tchau. Tô brincando, tô brincando. Vamos começar agora uma batalha de rap aqui. MC. Qual é o seu nome, seu homem? MC o quê? MC Nadinha. MC Nadinha e MC Furico. Furico, a porra. Aí, parceira manda, Val. Manda, pai. Manda que eu. Val, não. Aqui é igual a Uber, minha filha. Mandou, chegou. Aí, parceira Val, eu vou mandando uma ideia. Com esse teu cabelo loiro, parece uma xereca. Com esse teu cabelo tingido, Thiago, o teu tá parecendo colorau. Aí, manhinha, é o seguinte, eu vou mandando uma ideia, se tu não calar a boca, eu vou chupar a tua... Não pode. Aff. Aí, parceira mãe, eu vou mandando uma ideia, teu olho verde parece uma moeba, mas calma, eu não terminei ainda de te humilhar com essa tua cara de batata, tu parece uma jamaica. Ô, Thiago, tu ia morrer de fome, viu? Se eu fosse rapper? Ô, Thiago, eu vou te dizer, eu não sei rimar, é porra nenhuma. Existe. Agora vai. Mãe, é o seguinte, eu vou mandando uma ideia. Tu faz academia, mas parece uma tia véia. Eu gaguejei, mas tô nem aí. Eu continuo rimando. Vai malhar e ficar com o corpinho de 17 anos. É isso aqui. Nananina, Agora tu rebolou se achando a moral. Mas ninguém sabe que no banheiro passa mal. Meu, não tem nada a ver uma coisa com a outra, tá ligado? Swimming, I'm swimming, rollercoaster through the women. They laid it back up on the lane, and yo, me and Richie about to get it.